Coitado. Ó, vou, moço. Puta. Passaste por cima de mim, moço. Aqui não está ninguém. Mesmo que agora, mano. Pois vamos para cima desta casa, não? Vem. Estou telhado. Não sei se, se conseguimos saltar para lá. Consegues, tens de subir naqueles caixotes e as escadas. E não tem ninguém na casa, né? Está aqui. Olha, aquela também é boa, mas esta aqui também não estamos mal. Qual? Esta azul? Repositioning. É no telhado, essa do ponto roxo. Não vou pousar. Já vos digo se está. Ninguém para já. Temos gajos no edifício de baixo. Pois temos, eu estou. Estava. Ali uma snipada, não? É, eu vou entrar lá abaixo e temos gajos. Eu vou para baixo porque eu tenho que ir. Olha, mas agora não vale a pena estar-se a esfurgando. Olha, está aqui um gajo no telhado. Só que nos. Já o vi na cabeça. Olha. Olha. O ponto de laranja? Está aqui, caralho. Sim, olha, está atrás do pilar. Bora não o ver desde aí. Não tenho a árvore à frente, tens de levar. Eu tenho o puto pilar. Eu não vi onde é que marcaste. Aí está ali. Já estou a entender. Atrás de nós não vem ninguém. Pelo menos esse gajo está aí sozinho, é o menos preocupado. O gajo aí nós, agora para ali. Nós todos a saltar para lá, o gajo. O gajo ali naquela casa. Move your position. Yeah, então tem outro gajo por cima. A culpa teremos todos. Vou descer o bloco, matava mal uma coisa. Agora temos que ver para onde é que está. Aí, olha, precisa de um da casa amarela. Vamos rodar pela direita, pelas tendas. Estou cá em baixo. Nós somos únicos, a única equipa que estamos quatro, então. Mas tem um fim, é. Vamos. Olha, o gajo saltou um pouco para ali. That's it. Back at it. Preciso coletes de armas do caralho. Tem gajo naquela casa. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Gas is moving. Olha, vai puxar para nós. Só faltou, vá para cima dele. Olha, só faltou. Tá. Onde é que ele está? Está aí, está aí, olha. Já vou voltar. Onde é que ele para? Só faltava um. Caralho, ganhamos ou não ganhamos? Foda. Ainda tinha uma caixa de munições, olha lá tudo. E eu precisar, a sério? Opa, não, apanhei de um gajo daqueles que matámos lá em cima, apanhei. Mas eu também nunca ouvia pedir. Eu te queria isso na casa, estava sem emoções. Eu tive que trocar a mão por causa disso. Não me lembrei, caralho, falavas, eu não ouvi. Yeah. Os gajos estavam todos pela esquerda e eles mataram-se entre eles. Nós, ao final, mataram o último. Porque nós não tivemos ninguém atrás de nós. A vida das obras, a vida da torre. Estás a ver? Temos a prisão, ganhámos aquilo. Brito, vai jogar mais ou não? Brito, não. Ah, eu passei para o olha, zero. Zero. Homens do Norte, estás aí? Oh, puta cura. Não sei se está.